Essa canção é pro maior milagre da vida, pro realizador de sonhos, Jesus Cristo. Sabe aquele sentimento de não conseguir alcançar o seu objetivo e desistir? O mundo te frustrou mais uma vez, e tudo que você podia já fez. Saiba que Deus não quer te ver assim. Ele tem um plano preparado pra ti. E esse sonho vai acontecer, basta crer. Hoje é o dia mais feliz da sua vida. Jesus Cristo te pra ti, e esse sonho.